Porra, Leandro Samu também raptou aqui minhas armas. Poxa, o cara já apareceu aqui. Oxi, como é que eu não matei o cara? Oxi. Pô, Charles já é por causa da dúvida. Amassado, tá? Não sabia aí. Caraca, para de zoar os caras aí, por favor. Eu não tô zoando.